É isso aí, barbeiro, tá animado, quer aprender a fazer uma sobrancelha, ainda fazer um risquinho? Vou ensinar da forma mais simples, ó. Às vezes a sobrancelha vai estar tão grande que você tem que puxar pra cima aqui e cortar as pontinhas, entendeu? Ó, vou só ensinar aqui porque a sobrancelha dele tá ok. Tá precisando dar uma limpadinha, só que mais na navalha mesmo, tá? Então você vai pentear pra cima e vai fazer esse movimento aqui, ó. Fez esse movimento. Na parte de cima, quando você for passar a navalha, você não abaixa muito, você só vai limpar e marcar na parte de cima, entendeu? Tem pessoa, tem barbeiro que abaixa muito essa parte aqui. É um perigo fazer isso. Você não tem noção como é um perigo. Não pode fazer isso. Você vai fazer isso aqui, ó. Entendeu? Vou deixar ela inclinadinha aqui. Vou deixar ela inclinadinha aqui, ó. Com essa quininha, que eu acho que fica legal. Vou puxar embaixo. Então, precisa arquear a sobrancelha, se arqueia por baixo, tá? Você desenha aqui, ó. Aqui é onde você pode aumentar um pouquinho a altura, entendeu? Porque às vezes você é muito ousado em cima e embaixo não tira quase nada. Por isso que fica aquela sobrancelha pra baixo, ó. Então, aqui. Dá uma levantadinha nela, entendeu? Vamos desenhar ela. Eu vou te ensinar a fazer o risco. Vou desenhar aqui desse lado aqui. Tirar embaixo. Você tá animado? Você que tá assistindo? Então comenta aí. Eu tô animado, animadíssimo. Então, se você quer ir no nível a mais, só clicar no primeiro link da descrição e vir pro capacitação para barbeiros aí, 30 dias do Rafa. Fechou? Tem certificado. Você tem acesso a um ano e sempre tem aula nova lá. Conteúdo bem assim, bem direcionado mesmo, de impactar a sua vida. Subir de nível, né? Por um único preço simples. Quanto custa para você subir de nível? Né? Não existe preço, né? Para subir de nível. Não existe. Então vamos lá. Vamos fazer o risco agora. Você vai precisar da sua máquina. Você vai continuar pinteando para cima aí. Tá? O que que você vai fazer? Você vai puxar aqui, ó. Mexe não, a sobrancelha, senão tu vai ficar cego. Não vai puxar esse risco daqui de baixo e pegar ele aqui, ó. Tá ligado? Meio como se fosse um assim. Um risco diferenciado. Talvez tenha as pessoas que pedem. Se não pedir, dá pra você falar, vamos fazer um risco diferente. Tá ligado? Olha que legal. Aqui a sobrancelha dele aqui é bem pequenininha. Tá ligado? Ele vai ficar tipo aqui o risco, ó. Ele vai meio que emendar aqui com a parte de baixo, ó. Ó. Viu que interessante?